Hora de pimenta rosa aqui no programa. E hoje, gente, a Ana separou uma Hoje não é novidade, né? Hoje é aquilo que a gente tem de melhor. Mas o que é isso, hein? É uma coleção que a Amíssima preparou exclusivamente. Deves. Não, gente... Eu vou te ajudar, vamos combinar, né? O que é isso aqui? Não, Lésia é uma coisa, assim, feminina. Muito. Muito feminina. As cores estão incríveis. Algodão. Olha, e pro nosso verão escaldante, também não deixa de ser uma peça fresquinha, Então, né? Aqui tem uma faixa, ó, gente, que dá pra marcar a cintura. Olha que peça Olha mais uma feminina. Manga desse vestido. Não, e ele pode ser usado também como ciganinha, não também é? Também como ciganinha. Daí aqui nós temos, ó, gente, vamos colocar os lilás. Vamos. Olha que coisa mais linda. Isso aqui, um cropped com essa saia incrível. Que pode fazer o conjunto, assim como pode levar a sua saia ou sua blusa. O ideal é levar os dois e depois desparcerar. Desparcerar. Usar para poder usar parcerado e desparcerado. O amarelo, que é uma cor que não vai poder faltar no nosso corpo. Não, e que amarelo, né, Carmen? E que amarelo. Então, e olha aqui. Um detalhe. Os botões. Aí, olha que show. Olha os botões. Não, essa blusa. E sabe aquela saia que ela vem com babado e ele não faz volume nenhum? Sim. É exatamente essa. A gente tá incrível. Daí ainda na linha do amarelo, tem esse vestido maravilhoso. Olha aqui. Não, é perfeito, né? É, perfeito. Bota perfeito, não é? E vamos pro azulzinho, que tá lindo. E que eu até já vi uma bolsa aqui que fecharia total com ele. É. Então olha aqui, gente. A gente entra, não tem como não dizer que não entra no romantismo lindo, nessa cor, lindo, né? Lindo, lindo. Então, se você é romântica... Incrível. Não, eu acho que não precisa ser romântica. Não, precisa qualquer ser... mulher se torna, uma roupa dessa, se torna, isso aí se não é, se torna. E a loja tá cheia de novidades, não é? Cheia de novidades. E a gente vai vir pro... Vamos mostrar antes da gente falar isso aqui. Não, mas também é novidade, tá? Olha aqui, gente. Não, aqui também é novidade. O que é esse vestido? Lindo. Não, maravilhoso. Bom, aqui do outro lado da loja, a gente separou algumas estampas. O que é isso aqui, Ana? Olha aqui, gente. E, assim, ó, a ciganinha. Olha o que é essa blusa e o que é essa estampa de maravilhosa. A regata. A blusa com manguinha, pra quem não quer. Não, o que é esse vestido, Ana? Me apaixonei por esse vestido. E ele vem com essa... Com essa corda. É um cordão seco, uma corda, não é? Que dá pra cinturar. E olha esse longo. Olha, a gente tem que mostrar as costas dele. É, tem que mostrar. E olha a estampa, gente. E nos tamanhos, né? Não, maravilhoso. A gente mostra. Sabe o que eu gostei aqui, ó? Que dá bem na altura do sutiã. Que daí pode usar o sutiã. Pode usar, não é, Ana? Daí, gente, olha os poás que a Ana separou. Então, vamos pegar aqui. Isso aqui. Não, ó, eu não sei o que mais Ai, Ana, essa, olha aqui. Olha aqui, gente. Se não é a coisa mais linda desse maravilhoso mundo. Maravilhoso. É, o tecido, tudo. E o que é essa peça aqui de telinha? Vamos ver, Ana. Vamos passar. Vestido de linho. Estamos aqui. De manga também. Que também tá chiquérrimo, não é? Olha, ele tem uma saia um pouquinho mais curta, então... Essa telinha, ela fica... Ela dá uma transparência na perna. E a manga também é com a telinha, exatamente. Né? E aqui temos mais poá. Mais poá. Olha que graça. Que graça essa saia. Olha aqui. Não, isso sem falar, não é, Ana? Nas bolsas, chapéus. Os acessórios que agora chegaram também. Maravilhosos, não é? Maravilhosos. E, gente, pimenta rosa é isso aqui, é muito mais. A loja tá linda de morrer. Tem macacões maravilhosos que a gente teve olhando. Chegou muita coisa nova. Muita coisa nova. Eu acho que tem que vir todo mundo aqui, né? Tem que vir. Que daí, às vezes, vocês chegam e daí falam assim, ah, o programa da Carmen, aquele que passou. Daí vocês recordam a data. Mas, pá, já foi o tamanho G, já foi o tamanho M. Então, assim, ó, assistem o programa e tem correm que... pra pimenta, porque depois... Até porque as roupas não tem muitas de cada modelo, não isso é? Isso sempre tu falas, Carmen, e realmente é verídico isso. A gente, o máximo que trabalha é com a grade, né? Claro. E daí quando a grade já começa a movimentar, e às vezes já tá no provador, a outra já vê, já gostou, e às vezes acaba então, saindo... Gostou, tem que vir já! Tem que vir, não é? Não nos comprometemos por programas muito que anteriores, isso né? Isso mesmo. Mas de qualquer maneira, gente, se atrasar, sempre vai ter uma peça linda esperando por você. Sempre. Porque a loja tá maravilhosa. Maravilhosa. Né? A pimenta rosa fica aqui
na Silva Jardim, passando a Anitta Garibaldi, passando o Zafre da Anitta, entre a Anitta e a Fabrício Pilar, super fácil de achar, do lado esquerdo de quem desce ali, passando o Zafre, com estacionamento, manobrista, muita coisa linda. Bom atendimento. Ah, atendimento a gente nem fala, porque é maravilhoso e impecável. Semana que vem a gente volta direto daqui.